Olá, a Câmara dos Deputados aprovou o projeto de lei 1295 de 2021 que permite à administração pública comprar, com dispensa de licitação, insumos, medicamentos, bens e serviços de engenharia para tratamento hospitalar de pacientes com Covid-19. Uma das condições para a realização da compra é que o gestor deverá apresentar justificativa técnica para a compra e para o preço contratado, divulgando as compras após 5 dias úteis na internet. O projeto ainda será avaliado pelo Senado Federal. E para conversar sobre esse assunto, o nosso convidado dessa edição do programa é o deputado Célio Silveira, do PSDB de Goiás, que foi o relator da matéria. Eu sou Fernando Gomes e este é o Palavra Aberta. Deputado, seja muito bem-vindo. Muito obrigado por ter aceitado aí o nosso convite para conversar sobre esse assunto. Eu que agradeço, Fernando. Um prazer muito grande estar aqui falando com vocês, porque sei que isso vai repercutir aí em todo o Brasil, haja vista a grande audiência da TV Câmara aí. Um grande prazer falar com você, Fernando. Obrigado, deputado. Eu pediria ao senhor, inicialmente, então, para a gente começar a conversar, que o senhor nos falasse da importância da aprovação desse projeto nesse momento tão difícil, né, que o país enfrenta aí com essa pandemia. Exatamente, Fernando. Essa pandemia aí trouxe surpresas de toda monta para todo o país, para todo mundo. Momento muito difícil que todos estamos vivendo, e eu tenho certeza que a intenção do autor desse projeto de lei, o líder Rodrigo de Castro, foi procurar facilitar para os gestores as compras de bens, a contratação de serviços, enfim, tudo para amenizar essa terrível crise que a gente vive por causa dessa terrível pandemia. Então, nós tínhamos uma lei que era 13.979, lei de calamidade pública, que dava aos gestores a oportunidade de fazer compras em estado de calamidade, às vezes sem licitação, tudo para facilitar e para preservar vidas. Eu acho que este é o momento que os gestores federais, estaduais, municipais têm de preservar o máximo as vidas. Haja vista que nós já perdemos aí mais de 400 mil pessoas no nosso país. Isso é uma coisa lamentável sob todos os aspectos. Então, eu tenho certeza que o deputado Rodrigo de Castro, em Minas Gerais, eu aqui em Goiás, e todos os deputados de todos os estados estavam sendo muito cobrados pelos gestores, que às vezes tinham o dinheiro nas suas contas municipais, repassados pelo governo federal, mas a licitação, os trâmites legais, fazia com que as dificuldades fossem muito grandes para que a medicação chegasse na hora certa para as pessoas com Covid nos hospitais, para que os materiais de intubação chegassem na hora certa, para que o pessoal contratado tivesse lá na hora que precisava. Então, eu vejo como muito oportuna esse projeto de lei, esse 1295, para que ele venha a substituir a lei número 13.979, que no final do ano agora ela expirou, acabou o prazo da calamidade. Então, esse projeto visa aí a contemplar governadores que precisam fazer compras para seus estados, visa contemplar prefeitos que passam por dificuldades terríveis, e para que os gestores também e a população em geral tenham certeza, Fernando, que não vai correr solto assim, o gestor não vai poder fazer ao seu bel prazer, não. Ele tem que apresentar justificativa técnica, como foi dito na sua introdução, ele tem que fazer divulgação na internet, nas redes sociais, com as devidas informações. E depois ele vai ter que prestar conta também desse dinheiro que ele gastou aí para combater a pandemia. Então, ele tem um lado de agilizar para os gestores, para que sejam mais rápidos, para que procurem salvar o maior número de vidas de pessoas, que eu tenho certeza você, eu,
todos estão consternados com tantas vidas que a gente perdeu durante essa pandemia. Então, nós relatamos esse projeto favoravelmente do deputado Rodrigo de Castro e tenho certeza também que o Senado será sensível a essa grande necessidade que os gestores têm de serem mais ágeis para obter os bens, para obter os serviços, para que nós saiamos o mais rápido possível desta terrível crise sanitária e tenhamos o maior número de preservação de vidas. Deputado, o senhor falou na Lei 13.979, né? E no substitutivo... 2020. Isso, no substitutivo o senhor propôs, inclusive, a compra pelo sistema do Registro Federal de Preços, né, para estados e municípios. Como é que isso aí poderia ajudar? O senhor poderia dar uma detalhadinha melhor nesse ponto aí para a gente? Olha, Fernando, eu acho que basicamente o que o projeto quer é a dispensa de licitação para aquisição de insumos e medicação que tenha eficácia comprovada, medicação que tenha a concordância dos cientistas que tanto têm acertado durante essa pandemia. Porque ciência não é achismo, ciência não é crendice, ciência é uma coisa que a gente vê todo dia, que ocorre em nossas vidas e que tem acontecido durante essa pandemia de uma forma muito certa. Todos os infectologistas, todos os estudiosos de ciência têm nos dado muitas provas de como funciona a ciência. Então, basicamente, o que o projeto quer é seguir a ciência, dar oportunidade para que os gestores comprem o que for necessário para salvar vidas, para que amanhã ninguém seja acusado de omissão. Está aqui, eu comprei, eu divulguei nas redes sociais, eu apresentei justificativa técnica, eu fiz o que tinha que ser feito para que eu preservasse vidas no meu município, no meu estado. Então, eu tenho certeza que quando você declara uma lei de calamidade pública, como foi a 1379, mas que expirou no final de dezembro, a única intenção disso é facilitar que os medicamentos, que tudo que for necessário para a preservação de vidas, cheguem mais rápido até aqueles que precisam. E eu acho, Fernando, como tenho certeza toda a Câmara, o Senado, todas as pessoas de bem desse país, ninguém mais quer perder vidas para esse terrível vírus. Então, é um momento de união de todos, de governo federal, de governos estaduais, municipais, todos os segmentos da sociedade se unirem para preservar vidas, para que nós não cheguemos aí muito rapidamente a 500 mil vidas ceifadas nesse país. Então, tudo aquilo que é feito com a intenção de facilitar, de fazer com que as coisas que precisam chegar para combate a esse vírus cheguem mais rápido, eu tenho certeza que eu, como todos os colegas da Câmara Federal, do Senado, vão estar ao lado disso aí, para que nós não tenhamos tantas vidas ceifadas no nosso país. Foi realmente a pior crise sanitária de toda a nossa história, e agora eu acho que não é momento de discussão, não é momento de politização das coisas que vêm para a preservação de vidas. Então, esse projeto que eu relatei do deputado Rodrigo de Castro, ele visa isso aí, comprar as coisas, medicamentos rápidos para salvar vidas. Bom, deputado, nessa pandemia, o nosso senso de urgência ele mudou muito também, né? Tudo é para ontem. O senhor falou no Exatamente. Senado agora. O senhor acredita que no Senado vai ser aprovado rapidamente esse projeto lá também? Olha, eu acho que nós, deputados, tanto o Rodrigo de Castro, que é o autor do projeto, quanto eu, relator, nós temos que procurar os senadores o mais rápido possível, pedir uma tramitação urgente nesse projeto, porque ele facilita muito para os gestores obterem aquilo que necessitam para
para a preservação de vidas. Eu vejo que o Senado hoje aí praticamente está envolvido na CPI da Covid, né? Que é muito importante para mostrar tudo aquilo que foi certo, tudo aquilo que foi errado durante essa pandemia, para aquilo que foi errado não aconteça mais, porque nós podemos ter muitas outras pandemias pela frente. Então, eu acho que isso aí, nós temos que procurar o Senado, mesmo estando nessa importante CPI aí da Covid, para que vote esse projeto o mais rápido possível, porque não tem nada mais difícil, Fernando, para um gestor ter o seu recurso, o recurso que foi destinado pelo governo federal, mas ele tem que fazer uma licitação e esperar no mínimo 90 dias que dura uma licitação e mais os recursos que aqueles que não ganharam entram, que passam aí no mínimo a licitação para 120 dias. O importante é que esse projeto venha dar uma agilidade maior para a aquisição de medicamentos, de bens, de insumos, para que cuide de vidas. Mas o importante também que eu vejo no projeto é porque ele não deixa a porteira aberta para que o gestor faça do jeito que quiser, para que nós não tenhamos desvios de recursos. Eu acredito muito que todos os prefeitos brasileiros, os governadores, estão empenhados em salvar vidas nesse momento. Por isso que eu acho que é muito oportuno esse projeto de lei 1295, para que nós possamos aí preservar o maior número de vidas possíveis no nosso país. Ok, deputado, muito obrigado pelos esclarecimentos prestados. Seja sempre muito bem-vindo aqui ao Palavra Aberta. Eu que agradeço, Fernando. Parabenizo você e a toda a equipe de comunicação da Câmara e me coloco à disposição aí para qualquer esclarecimento, desejando a todos aí muitas bênçãos e que sejam protegidos desse terrível vírus. Obrigado, deputado. Eu conversei com o deputado Célio Silveira, do PSDB de Goiás, sobre o projeto de lei 1295 de 2021, que permite à administração pública comprar, com dispensa de licitação, insumos, medicamentos, bens e serviços de engenharia para tratamento hospitalar de pacientes do Covid-19. A você que nos acompanha, muito obrigado pela audiência, um forte abraço e muita saúde.